A Hebraica de São Paulo já tem tradição na dança. Todos os anos, realiza o Festival Carmel. Mas para os amantes da dança não ficarem esperando até o fim do ano, o Departamento de Juventude e Danças realiza diversas apresentações. Confira uma delas. As Leacote da Hebraica trouxe novas interpretações de músicas consagradas. O espetáculo dançante e cativante mostrou a qualidade artística que os dançarinos do clube possuem, além de trazer o tempo como tema. O show, assim, ele foi realmente pensado para deixar o público com algo no ar, né? Como a gente está utilizando o nosso tempo, o que é o tempo, o que representa o tempo para o jovem, que é de um jeito, o tempo para a criança, que é de outro. Utilizamos músicas diferentes, folclóricas, não folclóricas. Trabalhamos aquela música Time of My Life, uma música super clássica, né? Um classicão aí. E a gente jogou ela pro hebraico, fez uma versão no hebraico. Então foi um show diferente, uma coisa gostosa para trazer pro público. E o tema tempo fica para pensar aí, como você está usando o seu tempo. Lindo, muito lindo. Mais de 220 dançarinos se preparam durante um ano. Estamos acostumados a assistir o Festival Carmel, mas justamente na metade do ano, fechando o semestre, coroando todo um trabalho, esforço de todos os participantes, todas as faixas etárias, aqui no Arthur Rubinstein, realmente uma grande alegria. Os dançarinos ensaiam muito para realizar a melhor apresentação. Para eles, é gratificante poder fazer parte deste show, que sempre traz muita alegria e animação. Foi maravilhoso. Como sempre, a gente ensaiou muito, foi tudo muito rápido. Saiu melhor do que a gente sempre espera. Foi perfeita. Eu gostei muito, foi meu primeiro ano dançando pelo Talanit, pela Hebraica. Foi muito animada, é muito diferente, eu danço também pelo Pérez, mas eu gostei muito e foi muito legal, teve muita energia. Foi legal, é meu primeiro show das Leacote, porque é meu primeiro ano de Talanit, eu acho que foi bem legal, porque eu tava com as minhas amigas. Tudo. Foi importante pra mim, pessoalmente, participar desse show, porque desde o ano passado eu tenho participado cantando e dançando pela Hebraica. Então a emoção aumenta, a responsabilidade também, mas é isso, a gente está curtindo muito esse tempo, que é o tema do show, esse tempo tem sido maravilhoso pra gente. Para o público, é sempre uma satisfação poder assistir a um espetáculo bem produzido e com ótimas performances, como as das Leacote da Hebraica. Eu achei lindo, achei bem colorido, divertido, adorei, achei muito legal. Estava super original e ver a terceira idade, eu fiquei muito emocionada porque eu vou dançar também. Eles dançam com muita garra, parece que eles se dão super bem. E eu acho muito legal. Eu achei demais. Gostei que teve criança, jovem, adulto, senhor e senhora, família toda. Achei bem bacana.